Nesse mês de julho, nós temos a campanha Julho Amarelo, que é de prevenção e combate às hepatites virais, da qual nós temos cinco tipos, né? Hepatites A, B, C, D e E. E nós vamos estar ofertando aqui na nossa unidade testes para hepatite B e C, que é o que nós temos disponíveis na rede. E também vamos aproveitar para realizar testes de HIV e sífilis. Nós sempre que ofertamos essas ações, aproveitamos já para fazer o exame para as quatro doenças. Então, nós estaremos ofertando os exames de hepatite e vamos aproveitar também para atender mulheres, preferencialmente na faixa etária de 25 a 64 anos, que queiram realizar o preventivo. É sempre importante lembrar, né, desse cuidado que a gente observa que a saúde do nosso município tem com a saúde feminina, né? A gente sempre lembra que todas as ações que acontecem sempre tem esses exames de preventivo, até porque é sempre importante a mulher ter essa consciência do autocuidado. Sim, infelizmente o câncer de colo de útero é um dos mais incidentes na população feminina, especialmente nessa faixa etária de 25 a 64 anos, por isso que a gente dá preferência, né, para essas idades. Mulheres mais jovens também podem fazer o exame, mas preferencialmente nessa faixa etária, que é a faixa etária de rastreamento do câncer de colo de útero. E o Papa Nicolau, o preventivo, o CCO, né, às vezes algumas mulheres usam nomes diferentes, mas é a única forma que nós temos realmente de prevenir o câncer de colo de útero, de realizar um diagnóstico precoce, garantindo aí a recuperação dessa mulher. Voltando a falar dessa questão da hepatite, esse teste que acontece é um teste rápido, né? Você poderia explicar mais ou menos para a nossa população como que funciona, até porque a gente tem poucas pessoas que conhecem, né, sobre essa situação deste teste rápido voltado para hepatite. Sim, o teste rápido de hepatite, assim como de HIV e sífilis, eles já são ofertados no SUS há algum tempo. É um exame que fica pronto dentro de 15 minutos e é uma modalidade de teste aí que já vem sendo bem difundida para várias doenças, inclusive a COVID-19. Então ele funciona, né, por meio da coleta de sangue. É uma gota de sangue, a gente não precisa puncionar a veia, nada assim. E aí nós utilizamos alguns reagentes que ficam ali em contato com o sangue e geram um resultado para o exame de hepatite. E a gente sabe também que essa campanha de prevenção é um dos principais trabalhos aí, né, que as unidades de saúde do nosso município têm como objetivo, né? O Naip, a gente sempre lembra que essas campanhas são sempre importantes e a população abraçar essas campanhas, como é que vai acontecer no próximo sábado. Com certeza, né? Nossa intenção é realizar promoção e prevenção em saúde. Essas campanhas são importantes principalmente para chamar a atenção da população, que a gente acaba fazendo um movimento maior. A gente pede que a população compareça, porque a unidade fica aberta no sábado, né? Que não é um dia comum de trabalho. Então, aí a nossa equipe fica aqui à disposição, principalmente daquelas pessoas que às vezes trabalham durante a semana, né, que no mesmo horário de funcionamento do PSF não podem vir. Então, o nosso objetivo maior é também alcançar essas pessoas que não podem vir durante a semana para que elas venham aos sábados. E falando especificamente da hepatite, são doenças que muitas vezes não dão sintomas, né? A pessoa só vai descobrir quando está realizando um exame de rotina, às vezes por acaso. Então, por isso que é importante também, sempre que as pessoas me perguntam, eu recomendo que realize o exame pelo menos uma vez ao ano. E em alguns casos específicos pode ser recomendado com mais frequência. Mas o exame está disponível também na rotina da unidade para agendamento. Então, se a pessoa não puder comparecer sábado, ela pode estar agendando para realizar o exame em outro momento. Mas é importante que tenha esse cuidado, né? De estar realizando o exame de rotina e principalmente de prevenção, né? Com relação a, por exemplo, alicates de unha, materiais que podem estar contaminados com vírus de hepatite, a pessoa não sabe. E é algo tão corriqueiro, né? Você está ali fazendo a unha no dia a dia. Então, às vezes, a pessoa não tem o conhecimento de que ela pode se infectar também com o vírus de hepatite. Então, é necessário esse cuidado e estar realizando esses exames de rotina.